A neve caía como lâminas afiadas sobre a pele exposta de Isolde, cortando cada respiração em um soluço gelado. Seus braços tremiam ao redor do pequeno embrulho contra o peito, o choro fraco do bebê ecoando como um lamento no vento uivante da floresta nevada. Eles a haviam expulsado do clã ao amanhecer, sob os olhares cruéis dos lobos reunidos na clareira central. Traidores não têm lugar entre nós, rosnara o Beta, os olhos amarelos faiscando de desprezo, enquanto a empurravam para além das fronteiras marcadas por urina e sangue. Isolde, uma ômega sem laços, sem alfa para reivindicá-la, carregava apenas o peso de uma gravidez não desejada e o segredo que pulsava em suas veias. Um filho que ninguém queria reconhecer. O frio penetrava seus ossos como garras de um predador invisível, e Isolde tropeçava entre as árvores antigas, cujos galhos se curvavam sob o manto branco como sentinelas indiferentes. Seu coração martelava, não só pelo esforço de fugir, mas pela traição que ainda queimava em sua mente. Thorn, o alfa supremo do clã, o homem cujos olhos negros a haviam devorado em noites de lua cheia, negara tudo. Não é meu, declarara ele perante o conselho, sua voz um trovão que ecoara pela caverna comunal. Isolde vira o nojo em seu rosto, o modo como ele se afastara dela, como se ela fosse uma cadela vadia, não a ômega que aquecera sua cama por meses. Agora, sozinha na vastidão gelada, ela apertava o bebê mais perto, sentindo o calor diminuto de seu corpinho contra o dela. "Shh, meu amorzinho", murmurou, a voz rouca de exaustão. "Mamãe vai te proteger." A memória da rejeição pública a assombrava como um fantasma. No centro do acampamento, sob o céu cinzento, o clã inteiro assistira. As fêmeas ômegas, suas antigas companheiras de sofrimento, haviam desviado o olhar, envergonhadas ou aliviadas por não ser elas no lugar dela. Os machos riram, alguns com presas à mostra, enquanto o Beta rasgava as poucas roupas que ela possuía, expondo sua barriga inchada como prova de sua impureza. Uma ômega solteira, grávida de um fantasma, zombavam. Isolde tentara implorar, caindo de joelhos na neve lamacenta. "É dele, Thorn. Você sabe disso. Sinta o cheiro." Mas o alfa nem se aproximara, seu corpo imponente virado para o horizonte, como se ela fosse invisível. A dor da humilhação era pior que o frio. Era uma ferida aberta que sangrava em cada passo que dava agora, para longe do único lar que conhecera. Isolde parou, sob um pinheiro carregado de neve, ofegante, e desabou contra o tronco rugoso. O bebê choramingava mais alto, faminto e gelado, e ela desembrulhou o pano úmido que o envolvia, expondo sua pele rosada e vulnerável. Seus próprios dedos estavam dormentes, mas ela esfregou o corpinho dele com gentileza, soprando ar quente de sua boca sobre ele. "Você é forte como seu pai", sussurrou, embora as palavras doessem como veneno. Thorn era o alfa que todos temiam e reverenciavam, alto, com músculos forjados em batalhas contra clãs rivais, seus cabelos negros caindo como uma juba selvagem. Ele governava com um punho de ferro, punindo fraquezas com exílio ou morte, e Isolde fora tola o suficiente para se entregar a ele em uma noite de cio, acreditando que seu cheiro a marcaria como sua. Mas no clã, ômegas como ela eram descartáveis, ferramentas para prazer e procriação nunca iguais. O vento uivou mais forte, carregando o eco distante de lobos. Isolde ergueu a cabeça, o coração acelerando. Eram patrulheiros? O clã não tolerava desertores. Eles caçavam os exilados para garantir que não retornassem com histórias que enfraquecessem a hierarquia. Ela se levantou, cambaleando, e continuou, os pés afundando na neve profunda. Cada passo era uma escolha, sobreviver ou sucumbir. Como ômega, nascida na margem do clã, ela aprendera cedo a lutar pela própria autonomia. Seus pais haviam sido mortos em uma disputa territorial quando ela era filhote, deixando-a para vagar pelas bordas do acampamento, mendigando sobras. Mas Isolde mudara. Ela roubara comida, enfrentara betas menores e agora carregava uma vida que dependia dela. "Não vou deixar você morrer aqui", prometeu ao bebê, cuja choramingo se acalmava ligeiramente com o calor de seu corpo. Horas se arrastaram como uma eternidade gelada.
O sol poente tingia a neve de um vermelho sangrento, e Isolde encontrou uma caverna rasa sob uma rocha saliente. Ela se encolheu ali, usando o corpo como escudo contra o vento, e amamentou o bebê com o pouco leite que restava em seus seios doloridos. O silêncio da floresta era opressivo, quebrado apenas pelo crepitar distante de galhos. Seus pensamentos vagavam para Thorn. O modo como sua respiração quente roçava sua nuca nas noites secretas. O cheiro almiscarado de sua pelagem que a fazia tremer de desejo e medo. Ele era perigoso, imperfeito, um alfa que matara rivais sem remorso, mas cujos toques a faziam se sentir viva pela primeira vez. Agora, ele a condenara à morte lenta, e o ódio se misturava ao anseio em seu peito. De repente, um estalo de galhos a alertou. Isolde congelou, os sentidos de loba aguçados apesar do cansaço. Olhos amarelos brilhavam na penumbra da floresta, aproximando-se devagar. Não eram patrulheiros do clã. O cheiro era diferente, selvagem e desconhecido. Um lobo solitário, talvez um rogue banido de outro território. Seu coração disparou. Ela apertou o bebê contra si, pronta para lutar com unhas e dentes. O intruso emergiu das sombras, uma forma imensa e musculosa, e Isolde soube, pelo modo como o ar se carregava de tensão, que sua sobrevivência pendia por um fio. O que viria a seguir poderia salvá-la, ou destruí-la de vez. O lobo solitário avançou com passos deliberados, suas patas deixando marcas profundas na neve compacta ao redor da caverna. Seus olhos amarelos como brasas em uma fornalha fixaram-se em Isolde, avaliando-a não como presa, mas como uma intrusa em seu território. O cheiro dele invadiu o ar úmido da gruta, um misto de terra molhada, sangue seco de caçadas recentes e algo mais primal. Um almíscar que fazia os instintos de Isolde se agitarem contra sua vontade. Ela recuou até as paredes rochosas, o bebê pressionado contra seu peito, o corpinho dele se contorcendo em um choro abafado que ecoava como um aviso. "Quem é você?" rosnou Isolde, sua voz um sussurro rouco, mas carregado de desafio. Como Ômega, ela sabia que o tamanho não importava. Era a ferocidade que decidia a sobrevivência. Seus dentes se alongaram ligeiramente, as presas roçando os lábios, enquanto ela se preparava para saltar. O lobo parou a poucos metros, sua forma imensa se erguendo, músculos ondulando sob o pelo cinzento salpicado de branco. Ele não atacou de imediato. Em vez disso, inclinou a cabeça, inalando o ar com um focinho úmido que tremia. O cheiro do bebê o atingiu primeiro. Leite fresco, inocência misturada ao odor metálico do parto recente. Então, o dela. Exaustão, medo e um traço sutil de algo familiar, como um eco distante de um clã que ele outrora conhecera. Ele se transformou devagar, o corpo se contorcendo em um espetáculo de ossos estalando e pele se esticando. Quando o homem emergiu das sombras, nu e marcado por cicatrizes antigas que cruzavam seu torso largo como mapas de batalhas perdidas, Isolde sentiu um arrepio que não era só de frio. Ele era alto, quase tanto quanto Thorn, mas com uma presença mais selvagem, menos polida pela hierarquia de um clã. Seus cabelos castanhos desgrenhados caíam sobre ombros largos e seus olhos, agora castanhos com um brilho lupino, a perfuraram. "Uma Ômega exilada", murmurou ele, a voz grave como o ronco de um trovão distante. "E com um filhote. O que te trouxe para minha toca, pequena?" Isolde não baixou a guarda. Seu corpo doía de exaustão, mas ela se ergueu expondo os dentes em um rosnado baixo. "Não é sua toca se eu estou aqui primeiro. Saia, ou eu arranco sua garganta." As palavras saíram mais bravos do que ela se sentia. O bebê se agitava, sentindo a tensão no ar, e ela o acalmou com uma mão trêmula, roçando o dedinho dele contra sua bochecha. O homem, Rogue, pelo cheiro de solidão e banimento, riu, um som curto e sem humor enquanto se aproximava. Ele não cheirava a ameaça imediata, mas Isolde sabia que rogues eram imprevisíveis. Alguns matavam por esporte, outros por companhia, e poucos por misericórdia. "Eu sou Kyle", disse ele, parando perto o suficiente para que o calor de seu corpo irradiasse contra o frio da caverna.
E você fede a Thorn, o clã das sombras do norte. Eles te jogaram fora como lixo, não foi? Eu sinto o cheiro da rejeição em você, doce como veneno. Seus olhos desceram para o bebê, e algo suavizou em sua expressão endurecida, uma rachadura em sua armadura de isolamento. Isolde hesitou, o nome de Thorn queimando em sua língua como ácido. Como ele sabia? Kael deve ter sido um deles, outrora, antes de ser marcado como traidor e expulso para vagar pelas fronteiras geladas. Não fale dele, cuspiu ela virando o rosto. Mas o corpo atraía. O cheiro de Kael era inebriante, um lembrete de proximidade masculina que ela não sentia há dias. Ele se agachou devagar, mantendo distância, e estendeu uma mão calejada, não para tocá-la, mas para oferecer um pedaço de carne seca que tirou de uma bolsa de couro escondida nas sombras. Coma. O filhote precisa de leite, e você não vai produzi-lo se desmaiar de fome. Isolde observou a oferta, o estômago roncando em traição. Ela era autônoma, sim, mas não tola. Recusar poderia significar a morte para ambos. Com um aceno relutante, ela pegou a carne, rasgando-a com os dentes enquanto vigiava cada movimento dele. Kael se sentou contra a parede oposta, as pernas cruzadas, e observou em silêncio enquanto ela alimentava o bebê com o que restava de sua força. O ar entre eles se enchia de uma tensão palpável, não só de desconfiança, mas de algo mais profundo, o reconhecimento de almas marginalizadas. Eu fui beta no clã dele, confessou Kael após um longo momento, sua voz baixa para não perturbar o sono frágil do filhote. Desafiei Thorn por uma fêmea que ele reivindicou sem direito. Ele me quebrou as costelas e me baniu. Agora, vivo como rogue, caçando sozinho. Mas você, seu cheiro é puro. Ômega de linhagem, não uma vadia de rua. Por que ele te negou? A pergunta a atingiu como uma garra. Isolde engoliu o último pedaço de carne, sentindo o gosto amargo da verdade subir à garganta. Porque ele é um alfa covarde. Me usou nas noites de cio. Me prometeu proteção com olhares e toques que me faziam esquecer o medo. Mas quando engravidei, ele jurou que não era dele. Me humilharam na frente de todos, rasgaram minhas roupas, me chamaram de mentirosa. Eu sinto o sangue dele no filhote, no cheiro que emana dele. Mas Thorn, ele prefere fingir que não existe. Lágrimas quentes traçaram caminhos em suas bochechas geladas, e ela as enxugou com raiva, odiando a fraqueza que mostrava a um estranho. Kael se moveu então, aproximando-se com uma lentidão que permitia que ela recuasse se quisesse. Ele não tocou, mas seu cheiro a envolveu, um bálsamo contra o frio. Alfas como ele destroem o que não controlam. Mas você sobreviveu à neve. Isso é mais do que a maioria faria. Seus dedos roçaram o ar perto do braço dela, um gesto quase invisível de consolo, e Isolde sentiu um calor indesejado se espalhar por sua pele. O desejo era traiçoeiro em um mundo de lobos. Ele prometia calor, mas entregava dor. Ela se afastou ligeiramente, mas não o suficiente para quebrar o contato visual. O que você quer de mim, Kael? Companhia? Ou apenas outra história para contar ao vento? Ele sorriu, um sorriso torto que revelava presas afiadas. Quero saber se você luta, porque os patrulheiros de Thorn virão. Eles sempre vêm por exilados com filhotes. E se ficarmos aqui, seremos caçados como coelhos. As palavras pairaram no ar, carregadas de urgência. Isolde olhou para o bebê adormecido, seu rostinho sereno contrastando com o caos em seu peito. Ela fizera escolhas antes: roubar, fugir, sobreviver, e agora, com Kael ao seu lado, uma nova decisão se formava: confiar ou enfrentar sozinha. Mas o uivo distante de lobos no vento gelado a fez escolher. Eu luto, murmurou ela, erguendo o queixo. Mas se você me trair, eu o mato primeiro. Kael assentiu, seus olhos brilhando com uma mistura de respeito e algo mais sombrio, um desejo que ecoava o dela. A caverna pareceu menor, o ar mais denso, enquanto eles se preparavam para a noite. Isolde sentiu o peso da proximidade dele, o modo como seu calor a atraía como uma maré, mas o medo de outra rejeição a mantinha alerta.
O bebê se mexeu em seus braços, um lembrete vivo do sangue de Thorne correndo em suas veias, e Isolde soube que a sobrevivência deles dependia não só de garras e dentes, mas de alianças forjadas no fogo da necessidade. No entanto, quando Kael se virou para vigiar a entrada da caverna, seu corpo silhuetado contra a neve, uma dúvida corrosiva a invadiu. E se essa aliança fosse apenas o prelúdio de outra traição? O uivo se aproximou, e o coração de Isolde acelerou, rasgando o frágil equilíbrio que haviam construído. O uivo cortou a noite como uma lâmina, ecoando pelas paredes da caverna e fazendo o bebê se agitar nos braços de Isolde. Ela o embalou instintivamente, o coração martelando contra as costelas como um tambor de guerra, enquanto o cheiro de Kael se intensificava no ar confinado, um escudo primal contra o pavor que a invadia. Os patrulheiros estavam perto agora, seus rosnados misturando-se ao vento, o odor familiar do clã das sombras do norte infiltrando-se na gruta como fumaça tóxica. Thorne os enviara sem dúvida. Ele nunca deixava pontas soltas, especialmente uma que carregava seu sangue. Kael se ergueu em um fluido movimento, seus músculos se tensionando sob a pele marcada por cicatrizes, os olhos voltando ao brilho lupino enquanto farejava a entrada. 2, talvez 3, murmurou ele, a voz baixa e urgente, como um roçar de presas contra couro. Betas leais a ele. Vão nos farejar pelo cheiro do filhote. É forte demais para esconder. Ele se virou para Isolde, o rosto iluminado pela lua fraca que filtrava pela abertura, e por um instante ela viu não o rogue selvagem, mas um homem forjado na mesma fornalha de rejeição que a consumia. Fique atrás de mim. Eu cuido deles. Eu não sou uma fêmea fraca para se esconder, rebateu ela, depositando o bebê com cuidado em um ninho de folhas secas que Kael havia improvisado mais cedo. O corpinho dele se aquietou exausto, mas Isolde sentiu o laço visceral que os unia pulsar como uma ferida aberta. Ela se levantou, o corpo dolorido protestando, mas a raiva a impulsionava. Raiva por Thorne, por si mesma, por ter permitido que um estranho como Kael se infiltrasse em sua guarda. Seus sentidos se aguçaram, o pelo eriçando-se nas nucas, e ela se posicionou ao lado dele, ombro a ombro, o calor de sua proximidade enviando um tremor indesejado por sua espinha. Se lutarmos, fazemos juntos, ou morremos sozinhos. Ele a olhou de lado, um brilho de aprovação misturado a algo mais perigoso nos olhos, um desejo que pairava no ar como névoa densa. Então venha, Ômega, mostre a eles o que uma rejeitada pode fazer. Sem mais palavras, Kael se transformou, o corpo se alongando em uma massa de pelo cinzento e músculos potentes, um rosnado gutural escapando de sua garganta. Isolde seguiu, sentindo os ossos se rearranjarem em uma agonia familiar, sua forma loba menor, mas ágil, com presas afiadas e olhos que brilhavam como estrelas frias. Juntos eles saíram da caverna, o ar gelado batendo contra sua pelagem como chicotadas. Os patrulheiros emergiram das árvores como sombras vivas, 3 lobos robustos, com o cheiro inconfundível de Thorne impregnado em sua pelagem, autoridade, fúria e lealdade cega. O líder, um beta de pelagem preta, com uma cicatriz no focinho, parou a 10 passos, os olhos amarelos fixos em Isolde. A traidora, rosnou ele em linguagem lobisomem, as palavras vibrando no ar como um desafio. E com um rogue fedorento. Thorne manda uma mensagem, volte com o filhote ou morra aqui na neve como a vadia que é. Os outros 2 flanquearam, presas à mostra, o ar carregado de saliva e ameaça. Kael avançou primeiro, um borrão de garras e dentes, colidindo com o beta em uma explosão de pelos e sangue. O impacto ecoou pela clareira, neve voando como confetes sangrentos, enquanto Isolde se lançava contra o segundo, suas unhas rasgando o flanco exposto do lobo. A dor era um velho amigo. Ela sentira pior na humilhação do clã, mas aqui, lutando por sua cria, era diferente. Era puro, libertador. O terceiro patrulheiro a atingiu pelas costas, dentes cravando em seu ombro, e Isolde uivou de agonia, girando para morder sua pata, o gosto metálico de sangue enchendo sua boca. Por Thorne! Rosnou o lobo, mas ela cuspiu de volta. Thorne é um mentiroso. O filhote é dele, e ele sabe.
A batalha se desenrolou em um caos de rosnados e impactos, o chão se tingindo de vermelho contra o branco imaculado. Kyle derrubou o Beta com um golpe brutal na garganta, o corpo do inimigo se contorcendo em espasmos antes de imobilizar, mas não sem que ele arrastasse garras pelo peito de Kyle, abrindo feridas que fumegavam no frio. Isolde, ofegante, viu o terceiro lobo recuar, olhos arregalados ao cheirar o filhote escondido na caverna. O cheiro é do alfa. Como isso é possível? Ele hesitou e foi o erro fatal. Kyle saltou esmagando sua nuca com um estalo seco. O silêncio que se seguiu era ensurdecedor, quebrado apenas pela respiração pesada dos sobreviventes. Isolde se transformou de volta primeiro, nua e trêmula, o sangue escorrendo de seu ombro em riachos quentes que contrastavam com o gelo ao redor. Ela correu para a caverna, o coração na garganta, e encontrou o bebê ileso choramingando baixinho. "Xiii, está tudo bem", sussurrou, aninhando-o contra o peito, o leite fluindo apesar da dor. Kyle entrou logo depois, ferido, mas ereto, sua forma humana se materializando com cicatrizes frescas, se abrindo como flores cruas. Ele se apoiou na parede, o peito arfando, e seus olhos encontraram os dela, não com triunfo, mas com uma vulnerabilidade crua que a desarmou. "Você lutou bem", disse ele, a voz rouca, estendendo uma mão para tocar o braço dela, mas parando no ar, respeitando o espaço que ela ainda mantinha. O toque não veio, mas o quase toque era elétrico, um roçar de auras que fazia o ar crepitar. Isolde sentiu o desejo se agitar novamente, traiçoeiro, misturado ao cheiro de sangue e suor dele. Ele era perigoso, como Thorn, mas sem a coroa de alfa que o tornava intocável. Kyle era real, quebrado, e isso a atraía como uma chama na escuridão. "Por quê? Por que me ajudou? Você poderia ter fugido." Ele se aproximou devagar, o calor de seu corpo dissipando o frio que se instalava em suas feridas. "Porque eu vi em você o que eu fui um dia. Uma alma à margem, lutando contra o inevitável. E o filhote? Ele cheira a poder. Sangue direto de Thorn. Se ele souber, virá pessoalmente." Seus dedos finalmente roçaram os dela. Um contato leve como uma brisa, mas que enviou faíscas por sua pele. Isolde não se afastou. Em vez disso, inclinou-se ligeiramente, o peito subindo e descendo em sincronia com o dele. O silêncio entre eles, carregado de possibilidades não ditas. O desejo era uma corrente subterrânea, sensual em sua contenção. O modo como o cheiro dele a envolvia, prometendo calor sem as correntes de um clã. Mas a dúvida ainda roía. "E se você me quiser só pelo que eu represento, uma chance de se vingar de Thorn?" As palavras saíram afiadas, e Kyle recuou, os olhos escurecendo. "Eu quero você por quem você é, Isolde, a ômega que sobrevive. Mas se duvida, vá. Deixe-me aqui com minhas cicatrizes." Ele se virou para a entrada vigiando a noite, mas o ar entre eles se rachou, uma tensão emocional que doía mais que as feridas. Isolde apertou o bebê, sentindo o peso de suas escolhas. Confiar em Kyle poderia salvá-la, mas outra rejeição a destruiria por completo. O uivo distante de mais patrulheiros ecoou, e ela soube que o confronto com Thorn se aproximava, rasgando as camadas de desejo e medo que os uniam. A neve caía mais densa agora, um véu impiedoso que abafava os uivos distantes, mas não o pavor que se enraizava no peito de Isolde. Ela se agachou na caverna, o bebê pressionado contra seus seios, o corpinho dele um farol de calor em meio ao caos que se aproximava. Kyle permanecia na entrada, sua silhueta rígida contra o luar prateado, o sangue de suas feridas ainda escorrendo em gotas escuras que se misturavam à brisa gelada. O toque dele em sua mão, breve como um sussurro, ainda queimava em sua pele, uma faísca de algo proibido que a fazia questionar cada escolha que a trouxera até ali. Desejo e desconfiança se entrelaçavam como raízes sob a terra congelada, e Isolde odiava como o cheiro dele, selvagem, vivo, a atraía, mesmo quando o mundo desmoronava. "Mais estão vindo", murmurou Kyle sem se virar, sua voz um rosnado baixo, que vibrava pelo ar úmido. "Não betas comuns dessa vez. Sinto o cheiro de elite,
Os guardas pessoais de Thorn. Ele não arrisca mais. Seus ombros se tensionaram, músculos se contraindo como cordas prestes a romper, e Isolde viu as cicatrizes antigas em suas costas se destacarem à luz fraca. Mapas de dores passadas que ecoavam as dela. Ela se levantou devagar, o ombro ferido latejando a cada movimento. Mas a dor era um lembrete de sua força, não de fraqueza. O bebê se aquietou em seus braços como se sentisse a urgência, e Isolde beijou sua testa suada, inalando o cheiro puro que carregava o legado de Thorn. Um traço almiscarado de poder que nenhum exílio poderia apagar. Por que ele viria pessoalmente? Perguntou ela, aproximando-se de Kael, o calor de seu corpo a envolvendo como uma promessa traiçoeira. Seus dedos roçaram o braço dele involuntariamente, um toque que enviou um arrepio por sua espinha, sensual em sua brevidade, como o roçar de pelagens em uma caçada noturna. Kael se virou então, seus olhos castanhos encontrando os dela carregados de uma intensidade que a fez prender a respiração. Porque o filhote é dele, Isolde. Você disse a verdade. Eu sinto no cheiro do pequeno. Thorn nega para manter o controle, mas o instinto o trai. Alfas como ele não suportam perder o que é seu por direito de sangue. Suas palavras pairaram no ar, pesadas como neve acumulada, e por um instante, o silêncio entre eles foi elétrico, preenchido pelo pulsar de corações acelerados e pelo desejo não dito que os unia contra o frio. Isolde desviou o olhar, o peito apertado pela mistura de raiva e anseio. Lembrava-se das noites com Thorn, seu corpo imponente a cobrindo como uma sombra devoradora, o modo como sua respiração quente traçava caminhos em sua nuca, despertando um fogo que a consumia. Ele fora imperfeito, cruel em sua dominação, mas aqueles toques a faziam se sentir reivindicada, viva em um mundo que a via como descartável. Agora, com Kael ao seu lado, algo similar se agitava, não a posse de um alfa, mas uma parceria forjada em sobrevivência, sensual em sua crueza. Eu não volto para ele, declarou ela, a voz firme apesar do tremor, nem para implorar nem para ser sua sombra novamente. O filhote e eu merecemos mais que rejeição. Kael assentiu, sua mão cobrindo a dela por um segundo. Um aperto que transmitia força sem palavras, mas que a deixou ansiando por mais, o ar entre eles denso como névoa de cio. O primeiro uivo irrompeu próximo, um som gutural que fez o chão tremer, e Kael se transformou em um instante, sua forma loba emergindo com um rosnado que ecoou pelas paredes rochosas. Isolde o seguiu, depositando o bebê em segurança e sentindo o familiar estalo de ossos, enquanto sua própria transformação a consumia. Juntos, eles saíram para a clareira, a neve virgem se manchando com pegadas urgentes. Os guardas de Thorn eram 4 silhuetas escuras, maiores que os betas anteriores, com pelagens lustrosas e olhos que brilhavam com a fúria de lealdade inabalável. No centro, erguia-se uma forma colossal, Thorn em pessoa, seu pelo negro como a meia-noite, músculos ondulando sob a pele como rios de poder. Seus olhos amarelos fixaram-se em Isolde, e mesmo na forma loba, ela sentiu o peso de seu olhar, um misto de posse e desprezo que a fez rosnar em desafio. A batalha explodiu em um turbilhão de garras e presas, o ar se enchendo de rosnados e o cheiro metálico de sangue fresco. Kael colidiu com 2 guardas, seu corpo ágil, desviando de golpes mortais, enquanto rasgava flancos expostos, neve e pelagem voando em um caos sangrento. Isolde enfrentou o terceiro, sua forma menor permitindo que ela se movesse como um vulto, mordendo tendões e fugindo de contra-ataques, o ombro ferido ardendo como fogo líquido. Mas Thorn a isolou, circulando a com passos deliberados, seu cheiro avassalador invadindo seus sentidos, almíscar dominante, misturado ao odor de terras conquistadas e noites de domínio. Volte, Ômega, rosnou ele em linguagem lobisomem, a voz vibrando como um trovão em sua mente. O filhote é do clã, você é minha para punir ou perdoar. Ela saltou, presas mirando sua garganta, mas ele a derrubou com uma pata pesada, o impacto a lançando contra uma árvore com um estalo de costelas. A dor explodiu em seu peito, mas Isolde se ergueu, cuspindo sangue na neve,
os olhos flamejando. Você me rejeitou, me humilhou como uma vadia. Agora sinta o que uma ômega livre pode fazer. Sua voz, mesmo na forma loba, carregava a fúria de meses de traição, e ela atacou novamente, garras traçando linhas vermelhas em seu flanco. Thorne recuou surpreso, mas o cheiro do bebê o distraiu. Ele inalou o ar e seus olhos se arregalaram ao reconhecer o traço inconfundível de seu próprio sangue. É... meu? Murmurou ele, hesitando por um fatal segundo. Kael aproveitou, derrubando o último guarda com um golpe na nuca, mas Thorne se voltou contra ele, os dois colidindo em uma fúria primal que fez a terra tremer. Isolde ofegante transformou-se de volta, correndo para a caverna para pegar o bebê, o coração disparado. Quando retornou, a luta havia cessado. Kael jazia ferido no chão, uma garra profunda em sua lateral. E Thorne, sangrando mas ereto, a encarava com uma mistura de raiva e algo novo, arrependimento. Volte comigo, exigiu ele, aproximando-se devagar, seu corpo humano se materializando nu e imponente, o peito arfando. O filhote é herdeiro. Eu errei ao negar. Mas Isolde recuou, o bebê choramingando em seus braços, o cheiro de Kael chamando-a de volta. O desejo por Thorne ainda pulsava, sensual e doloroso, como um eco de toques passados, mas a rejeição a endurecera. Você me quebrou uma vez. Não haverá segunda. Kael gemeu, erguendo-se com esforço, e seus olhos encontraram os dela. Uma súplica silenciosa, carregada de lealdade recém-forjada. Thorne rosnou, avançando, mas Isolde escolheu fugir com Kael, arrastando-o para as sombras da floresta, deixando o Alfa para trás com o peso de sua própria dúvida. O uivo de fúria de Thorne ecoou atrás deles, mas o laço entre ela e Kael se fortalecera no fogo da batalha. Uma aliança sensual e frágil que prometia sobrevivência, ou ruína. No entanto, enquanto corriam pela neve, o ferimento de Kael piorava, e Isolde sentiu o pavor de perdê-lo se instalando, rasgando o frágil equilíbrio que construíra. A neve chicoteava o rosto de Isolde como agulhas de gelo, cada floco uma lembrança da ferida aberta em seu ombro. Mas ela não parava, arrastando Kael pela floresta escura com uma determinação que queimava mais que a dor. O braço dele pesava sobre seus ombros, o sangue quente escorrendo pela lateral de seu torso e se misturando ao frio úmido da noite, deixando um rastro que os patrulheiros de Thorne poderiam seguir como cães farejadores. O bebê choramingava contra seu peito, embrulhado no pano rasgado que servia de manta, seu corpinho tremendo com o movimento irregular da fuga. Isolde sentia o cheiro dele, puro, como aquele traço sutil de poder alfa que a aterrorizava e a enchia de orgulho ao mesmo tempo. Aguente, Kael, sussurrou ela, a voz rouca contra o vento uivante, o hálito formando nuvens brancas que se dissipavam como promessas quebradas. Não vou perder você agora, não depois de tudo. Kael tropeçou, um gemido escapando de seus lábios pálidos, e eles caíram juntos contra um tronco caído, coberto de musgo congelado. Seu rosto estava suado apesar do frio, os olhos castanhos semicerrados, mas ainda alertas, fixos nos dela com uma intensidade que a fazia corar sob a pelagem eriçada de sua pele. O cheiro dele a envolvia, almíscar de suor e sangue, misturado ao odor terroso de um rogue que vivia à margem, e aquilo despertava algo primal nela, um desejo que se enroscava em seu ventre como uma videira selvagem. Ele era imperfeito, marcado por cicatrizes que contavam histórias de derrotas, mas sua proximidade era um bálsamo contra o vazio que Thorne deixara. Deixe-me aqui, Isolde, murmurou ele, a mão calejada roçando a dela ao tentar se afastar, um toque breve que enviou faíscas quentes por sua espinha. Você e o filhote, corram, Thorne vai me caçar de qualquer jeito, mas vocês podem se esconder nas montanhas baixas. Ela rosnou, um som baixo e feroz que ecoou pela clareira deserta, e apertou o braço dele com mais força, ignorando a dor que latejava em suas próprias costelas rachadas. Não sou mais a ômega que foge sozinha. Você lutou por nós, Kael. Seu sangue está no chão por minha causa, e eu não abandono quem me escolheu.
As palavras saíram carregadas de emoção crua, o peito subindo e descendo em sincronia com o dele, o ar entre eles denso como o vapor de um rio termal, escondido na neve. Isolde o ajudou a se sentar, rasgando uma tira de sua própria roupa, já em farrapos, para pressionar contra a ferida aberta em seu flanco, um corte profundo, irregular, que expunha carne rosada e latejava com cada batida de seu coração. Seus dedos tremiam ao tocar a pele dele, sentindo o calor febril que se espalhava, e por um instante o mundo se reduziu àquele contato. A textura áspera de sua pele, o modo como seu peito arfava perto do dela, o silêncio quebrado apenas pelo choro fraco do bebê. Kael capturou sua mão, impedindo que ela se afastasse, seus olhos perfurando os dela com uma vulnerabilidade que a desarmou. Por quê? Eu sou um rogue, Isolde, sem clã, sem honra. Thorn me baniu por desafiá-lo, por querer algo que ele cobiçava. Você poderia ter me matado na caverna, mas me salvou. Agora eu sangro por você, e isso me assusta mais que a morte. Sua voz era um ronco grave, sensual em sua honestidade, e ele se inclinou ligeiramente, o nariz roçando o ar perto de sua bochecha, inalando seu cheiro. Leite, medo e uma doçura ômega que o fazia tremer. Isolde sentiu o desejo se agitar, traiçoeiro, como um fogo lento sob a camada de gelo. Era diferente de Thorn, que a dominava com olhares possessivos e toques que marcavam como ferro em brasa. Com Kyle era mútuo, uma dança de sobreviventes, mas o medo de outra traição a mantinha tensa. O corpo rígido apesar do anseio que pulsava em suas veias. "Por que você me viu?" respondeu ela, a voz baixa, quase um sussurro contra o vento que uivava entre as árvores. Não como uma vadia exilada, mas como alguém que luta. Thorn me usou, me rejeitou na frente de todos, mas você... Você ofereceu carne quando eu tinha fome, lutou quando eu estava fraca. Lágrimas quentes traçaram caminhos em suas bochechas geladas e ela as enxugou com raiva, odiando a fraqueza que mostrava. O bebê se mexeu em seus braços, estendendo um dedinho minúsculo para tocar o rosto de Kael, e algo se partiu no ar entre eles. Uma conexão frágil, tecida de sangue e necessidade. Kael sorriu debilmente, pegando o dedinho com delicadeza, seus olhos suavizando ao cheirar o traço de alfa no filhote. Ele é forte como a mãe, mas Thorn virá, Isolde. Seu cheiro está em tudo isso, no sangue, na neve. Ele sente o laço de sangue agora, e alfas não perdoam o que lhes foi negado. O uivo irrompeu novamente, mais próximo, um coro de vozes que faziam a floresta tremer como se o próprio chão se rebelasse. Isolde se ergueu, puxando Kyle consigo, o corpo dele pesado contra o dela. Mas ela suportava a cada passo uma escolha deliberada de autonomia. Eles avançaram pela trilha estreita, galhos baixos arranhando suas peles expostas, o frio penetrando como garras invisíveis. O ferimento de Kyle piorava. Ela sentia o sangue encharcando o pano improvisado, o cheiro metálico se misturando ao dela, criando um laço olfativo que a aterrorizava, como se o destino os unisse em uma teia de dor compartilhada. "Me conte sobre ele", pediu ela, ofegante, para distraí-lo da agonia que via em sua expressão contorcida. "Thorn, o que ele fez para te banir de verdade?" Kael riu, um som curto e amargo que ecoou como cascos em gelo fino. "Ele reivindicou uma ômega que eu amava, Isolde. Não por desejo, mas por poder, para mostrar que nada lhe escapava. Eu desafiei, lutei, mas ele me quebrou. Me deixou vivo para vagar, um aviso aos outros. Seu braço apertou o dela, um toque possessivo, mas gentil, e o calor de sua palma contra sua pele nua a fez pausar. O mundo se estreitando ao pulso acelerado dele sob seus dedos. O desejo era palpável agora, uma corrente subterrânea que os atraía, sensual em sua urgência, o modo como seus cheiros se entrelaçavam, prometendo esquecimento no caos. Mas Isolde recuou, o bebê choramingando como um lembrete, e continuou a andar, o coração dividido entre o anseio e o medo de se entregar novamente. Eles alcançaram um riacho congelado, a água correndo preguiçosamente sob a camada fina de gelo, e Isolde parou para molhar o pano na ferida de Kael, o frio mordendo seus dedos dormentes. Ele gemeu ao contato,
o corpo arqueando involuntariamente, e seus olhos se encontraram no silêncio opressivo, carregados de uma tensão que doía mais que as garras de Thorn. "Eu poderia te marcar agora", murmurou ele, a voz rouca de febre e desejo, o nariz roçando o ar perto de seu pescoço, inalando o pulsar de sua veia. "Fazer de você minha, longe dele. Mas você tem que escolher, Isolde. Não por necessidade, mas por vontade." As palavras pairaram, elétricas, e ela sentiu o corpo responder, um tremor que subia de seu ventre, mas a rejeição passada a endurecia. "Eu escolho sobreviver primeiro", rebateu ela, amarrando o pano com mãos trêmulas. "O resto virá se o destino permitir." O uivo se aproximou, presas cravando no ar noturno, e Isolde ajudou Kael a se levantar, o peso dele uma âncora que a ancorava à realidade brutal. Enquanto corriam, o ferimento dele se abria mais, sangue manchando a neve como pétalas escuras, e ela soube que a escolha se aproximava: salvá-lo ou sacrificá-lo pelo filhote. O desejo por Kael crescia, uma chama sensual que aquecia o frio, mas a sombra de Thorn os perseguia, rasgando o frágil laço que forjavam, deixando-a à beira de um abismo emocional, onde uma palavra errada poderia destruí-los para sempre. A respiração de Isolde saía em golfadas quentes contra o frio implacável. Cada passo na neve profunda, um esforço que fazia suas costelas rachadas protestarem como ossos estalando sob pressão. Kael se apoiava nela com mais peso agora, seu corpo febril escorregando contra o dela, o sangue encharcando o pano improvisado e deixando um rastro escuro que o vento carregava como um aviso para os caçadores. O bebê, aninhado em seu outro braço, choramingava baixinho, seu cheiro inocente misturando-se ao odor metálico de feridas abertas e ao almíscar almiscarado de Kael. Um perfume que a envolvia como uma névoa densa, despertando um calor indesejado em seu ventre, apesar do terror que os consumia. "Mais perto", murmurou ela, a voz rouca contra o uivo que se aproximava, ecoando entre as árvores como presas invisíveis cravando na carne. "Eles nos farejam, Kael. Seu sangue. É como um farol." Ele ergueu a cabeça, o rosto pálido marcado por linhas de dor, mas seus olhos castanhos ainda queimavam com aquela intensidade que a desarmava, um brilho lupino que prometia luta mesmo na fraqueza. Seu braço se apertou ao redor da cintura dela, os dedos calejados roçando a curva de seu quadril por acidente, ou não, enviando um arrepio sensual que subia por sua espinha como um roçar de pelagens em uma noite de cio. "Deixe-me enfrentá-los sozinho", rosnou ele, o hálito quente contra sua orelha, próximo o suficiente para que ela sentisse o pulsar de sua veia no pescoço dele. "Você e o filhote. Fujam para o sul. Há um acampamento de rogues nas planícies. Eles não ousam invadir." Mas suas palavras eram vazias. O cheiro dele atraía, uma mistura de desejo e desespero que se entrelaçava ao dela, criando uma teia olfativa que os unia mais que qualquer marca. Isolde parou abruptamente, virando-se para encará-lo sob o luar filtrado pelas copas carregadas de neve, o ar entre eles carregado de tensão como o instante antes de uma caçada. Seus rostos estavam próximos, narizes quase se tocando, e ela inalou profundamente, sentindo o calor de seu corpo irradiar contra o dela, um bálsamo contra o gelo que mordia sua pele nua. "Não", rebateu ela, a voz baixa e feroz, os lábios roçando o ar perto dos dele sem intenção. "Você me salvou da solidão, Kael. Lutou por um filhote que não é seu. Me tocou como se eu valesse mais que uma ômega descartável. Eu não fujo sem você." O desejo pulsava ali, cru e sensual, no modo como seus peitos se erguiam em sincronia, no silêncio quebrado apenas pelo vento e pelo choro fraco do bebê. Mas o medo a mantinha alerta. Thorn havia sido assim uma vez. Promessas sussurradas na escuridão, toques que a faziam se render só para negar tudo ao amanhecer. Kael se inclinou mais, sua mão subindo para acariciar sua bochecha, o polegar traçando uma linha suave que a fez tremer, um toque que evocava imagens de corpos entrelaçados sob peles de caça, cheiros se misturando em êxtase proibido. "Então me prometa algo",
murmurou ele, os olhos escurecendo com uma emoção que doía mais que a ferida em seu flanco. Se eu cair, cuide de si mesma. Não por ele, não por ninguém. Seja a loba que eu vi na caverna, selvagem, autônoma. Seus lábios roçaram os dela por um segundo fugaz, um beijo não dado, mas sentido, que a deixou ofegante, o corpo respondendo com um calor que contrastava com a neve ao redor. Isolde quis se entregar ali, deixar o desejo apagar o frio e o medo, mas o uivo irrompeu novamente, mais próximo, um coro de vozes que faziam o chão vibrar. Eles correram ou tentaram. Kael tropeçava a cada poucos passos, o sangue agora gotejando livremente, manchando a neve em padrões irregulares que gritavam sua fraqueza. A floresta se abriu em uma clareira ampla, cercada por penhascos rochosos que se erguiam como sentinelas indiferentes, e ali, sob o céu estrelado, Thorn os esperava. O Alfa Supremo estava em forma humana, nu e imponente. O peito largo marcado por arranhões frescos da batalha anterior, seus cabelos negros caindo como uma juba selvagem, sobre ombros, que pareciam forjados em ferro. Seus olhos amarelos faiscavam com uma fúria possessiva, fixos no bebê em seus braços, e o cheiro dele invadiu o ar, dominante, avassalador, um almíscar que a fazia lembrar das noites em que se rendia a ele, corpo e alma. Chega de fuga, Isolde, trovejou Thorn, avançando com passos deliberados, o ar ao seu redor se carregando de autoridade primal. Seus guardas flanqueavam, lobos em forma bestial, presas à mostra, mas ele os ignorou. O foco inteiro nela. O filhote é meu sangue, eu sinto agora, o laço que neguei por tolice. Volte para o clã e eu o reconheço. Você será minha alfa fêmea protegida. Sua voz era um ronco grave, sensual em sua promessa de poder, e ele estendeu a mão, os dedos longos que outrora traçavam sua pele agora suplicando. Isolde hesitou, o peito apertado pela memória daqueles toques, pelo desejo que ainda latejava como uma ferida não cicatrizada. Mas Kael rosnou ao seu lado, erguendo-se com esforço, o corpo trêmulo mas desafiador. Ele mente, cuspiu Kael, posicionando-se entre eles, o sangue escorrendo por sua perna em riachos quentes. Alfas como você usam e descartam. Eu vi o que fez com ela, a humilhação, a rejeição. Ela não é sua propriedade. Seus olhos encontraram os de Isolde por um instante, carregados de uma lealdade que a aquecia mais que qualquer fogo, e ela sentiu o laço se apertar, sensual e doloroso, no modo como o cheiro dele a ancorava contra o puxão de Thorn. O Alfa riu, um som cruel que ecoou pela clareira, e se transformou em um borrão de pelo negro e músculos potentes, lançando-se contra Kael com uma ferocidade que fez a neve voar. A batalha foi brutal e curta. Kael lutou como um demônio, garras rasgando o flanco de Thorn, mas sua fraqueza o traiu. Uma pata pesada o derrubou, presas cravando em seu pescoço, e o Rogue uivou uma última vez, os olhos fixos em Isolde, enquanto o sangue jorrava. Corra! Suassi gorgolejou ele antes de imobilizar na neve manchada de vermelho. Isolde gritou, um som primal de perda que rasgou a noite, o bebê chorando em eco. Ela se lançou contra Thorn, presas à mostra, mas ele a imobilizou com facilidade, o corpo dele pressionando o dela contra o chão gelado, o cheiro dominante a sufocando. Ele era nada, rosnou Thorn, transformando-se de volta, os lábios roçando sua orelha em um toque que misturava ameaça e desejo antigo. Volte comigo, o filhote precisa de um alfa. Mas enquanto os guardas se aproximavam, arrastando o corpo inerte de Kael para longe, Isolde sentiu algo se quebrar dentro dela. Não só o laço com o Rogue, mas a ilusão de redenção. O amor que brotara em meio à neve, frágil e real, fora destruído pela mesma hierarquia brutal que a exilara. Ela ergueu o queixo, os olhos flamejando de ódio, e cuspiu na face dele. Você matou o único que me viu de verdade. Eu nunca serei sua. Com uma força nascida da dor, ela se debateu, mordendo o braço de um guarda e fugindo para as sombras dos penhascos, o bebê apertado contra o peito. Thorn uivou em fúria,
ordenando a perseguição, mas Isolde desapareceu na escuridão, o coração sangrando mais que qualquer ferida. Kael jazia na neve, seus olhos vazios fixos no céu, e ela soube que o preço da sobrevivência era uma solidão eterna, onde o desejo se tornava cinzas e o amor apenas um eco no vento gelado.